Então nós aí, ó, na família Máximos hoje. Pedalzinho diferente, pedalzinho mais tranquilo, né? Hoje é asfalto, não estamos mais na brutalidade hoje, aí, ó. Olha aí, pessoal aí, ó. Hoje tá bonita a trilha, olha aí. Hoje a trilha é asfalto, não é trilha, hoje é asfalto. Bora, bora, vem com a gente. Vem com a gente, vem pra família Máximos no pedal. Nós temos a Nádia, temos a mãe da Nádia e a irmã da Nádia lá. Temos a Nádia, a cobra.
boa. Eu já fui, já sentei, tô zerado. Tô esperando a volta. Isso mesmo. Também já. Bom dia, família Márcia. Cachoeira Três Quedas. Aí, ó. Galera aqui já.